Olá pessoal, então essa é uma aula muito importante porque a gente vai falar do DAIA corretivo, de uma forma da gente conseguir corrigir um problema relacionado a uma intervenção ambiental irregular. Basicamente o DAIA corretivo é uma grande inovação porque limites foram estabelecidos na legislação para que esse instrumento funcione como uma forma de solução para algo que tinha uma certa dificuldade de solução no passado, que é a existência de áreas que foram suprimidas e que não tinham uma forma, digamos, direta de se resolver a questão. Essa aula, portanto, é muito importante e a gente vai exigir aí, durante um certo tempo, um pouco mais de atenção para a compreensão desse instituto, que vai fazer a diferença para você. Veja bem, a questão do DAIA corretivo, ela surge basicamente por meio de uma espécie de constatação da autoridade ambiental. Na forma como está descrito na legislação, o decreto traça que a suspensão das atividades que ocorrer, né, suspensão tanto de uma obra quanto de uma atividade que ocorrer numa área em que deveria ter a autorização ambiental para a intervenção, então você vai ter automaticamente, nesses casos, uma suspensão da atividade ou da obra quando uma autoridade, ou seja, o fiscal, chegar até esse empreendimento. Então veja bem, a questão que é trazida é que o primeiro passo para a gente atingir um DAIA corretivo seria, portanto, uma fiscalização ambiental. Após a fiscalização constatada a irregularidade da supressão ou da intervenção, o que vai acontecer é uma imediata, então, suspensão. E daí surge o DAIA corretivo como uma forma de resolver essa suspensão. Tanto que lá no final, no último artigo que trata desse assunto, a legislação traz para a gente a obrigatoriedade de instruir esse processo de DAIA corretivo com o boletim de ocorrência ou com o auto de fiscalização ambiental. Então, esse é o primeiro passo e a partir daí surge então uma possibilidade de regularizar por meio do que a gente vai chamar de DAIA corretivo. Como vai funcionar isso? Basicamente, a gente vai identificar a necessidade de atender alguns requisitos para a gente poder iniciar esse processo. Quais são esses requisitos? O primeiro deles, e até o mais óbvio, diz respeito à possibilidade de inferir a vegetação ou tipo vegetacional que está presente naquele local. Essa inferência basicamente tem que ser feita de duas formas que são trazidas pela legislação. Primeiro, por um inventário florestal que identifique o tipo vegetacional de áreas adjacentes. Então a gente vai procurar para saber se ali na proximidade existe algum tipo de estudo que indique quais são aqueles tipos vegetacionais que estão ali presentes. Basicamente, essa inferência vai nos ajudar a entender o contexto, ou seja, a entender qual é o tipo de vegetação que está ali presente. E a segunda possibilidade da gente inferir é por meio de algum tipo de estudo daquela área antes dela ser suprimida, por motivos óbvios. Então, o que vai acontecer? Nesses casos, a gente vai poder inferir qual é o tipo vegetacional. E para que isso? Para a gente aplicar a legislação. Porque, por exemplo, se for uma Mata Atlântica em estágio médio de regeneração, o que a gente vai ter é a necessidade de inferir também a competência para que aquele DAIA corretivo seja concedido. Então, não só se vai poder inferir o tipo vegetacional, como também inferir por meio desse tipo vegetacional a competência. E não só a competência, pois a gente vai ter que trazer também questões como regularidade. Por exemplo, se for a Mata Atlântica em estágio primário, vão ter proibições e essas proibições vão ter que ser aplicadas. Por isso a importância de se inferir esse tipo vegetacional que está ali na localidade. E por isso, né, a norma exige que essa inferência se dê por meio de estudos que sejam assinados
pelos respectivos profissionais, né, que têm competência para tanto. Então é muito sério essa apresentação do estudo, lembrando que isso se remete à existência de um estudo ou da área prévio à supressão ou de áreas adjacentes, não havendo um limite para essa adjacência. Então, basicamente, a gente está tratando de adjacente como áreas próximas, né, que vão ser, na prática, verificadas pelos próprios fiscais, né, com relação a essa proximidade. Ela vai ser julgada para saber se essa é uma proximidade maior ou menor, se aplica ou não aplica, né, o conceito de adjacência, ele vai ser realmente aplicado na prática. O segundo requisito relacionado é que essa área seja, para que essa área seja possível, né? Não tem nenhuma proibição de se fazer a regularização. Por exemplo, se for, como eu disse lá no exemplo anterior, se for um caso de Mata Atlântica com estado avançado de regeneração, por exemplo, a gente vai ter proibições e essas proibições vão se aplicar basicamente ao contexto. Uma vez inferido o tipo vegetacional, a gente vai verificar se aquele tipo vegetacional, dentro daquele contexto, ou seja, se tiver uma APP, se tiver qualquer outro tipo de área protegida, pode ser, né? Se é possível, dentro da legislação, haver respaldo jurídico para que se conclua aquela intervenção. Então, esse é o segundo ponto. O terceiro ponto, ele foi revogado. Se você tem uma legislação, por mais que o decreto é bem recente, né? Ele é do ano passado, finalzinho do ano passado, de 2019, né? Já em 2020 ele foi revogado. E aí é importante a gente considerar que essa questão que foi revogada, inclusive, é muito própria, porque ele proíbe que os infratores reincidentes promovam a regularização por meio do DAIA corretivo. Então ele proibia, esse inciso proibia que os reincidentes também pudessem se regularizar, e essa norma veio cortar, né? Veio um novo decreto, então, proibindo isso, revogando esse inciso e permitindo, portanto, que os reincidentes também possam fazer o DAIA corretivo quantas vezes seja necessário. Por último, a última característica que é essencial para que se promova essa verificação, né, e que possa se fazer, portanto, o DAIA corretivo, é o pagamento de todas as taxas florestais, a reposição florestal, todas as compensações ambientais que são aplicáveis a essa situação. Então, ou seja, o pagamento de todos aqueles instrumentos ambientais que vão ser aplicáveis caso a caso, obviamente, né? Então, tudo isso vai ser aplicado e, sendo aplicado, deve ser pago, né? Importante dizer que o não pagamento dessas taxas, né, do que se deve em relação a essa situação, promove a imediato cancelamento, né, com todos os efeitos possíveis do cancelamento do DAIA corretivo. E aí o proprietário vai sofrer todas as penas da lei, como se irregular estivesse. Ou seja, é muito importante o pagamento, né, da reposição florestal, das compensações ambientais, das taxas florestais, para que você tenha o direito de obter o DAIA corretivo. Esse contexto não termina por aí, porque uma outra questão também é muito importante de ser avaliada nesse caso. E a isso soma-se a necessidade de entender os efeitos desse DAIA corretivo. E ao entender esses efeitos, o que a gente pode perceber é que o efeito principal é a regularização. Ou seja, a área sai de uma situação irregular e passa, portanto, a ser regular, tá? É esse efeito que garante a todos aqueles que possuem um DAIA corretivo a tranquilidade de não terem que se preocupar com irregularidade. Então, ele vai sanar a irregularidade referente àquela situação que se relaciona a sua propriedade, seja uma intervenção numa área de preservação permanente ou a supressão de vegetação sem autorização. Por último, é importante também entender que entre os efeitos existem requisitos que vão estar direcionados ao pagamento da multa. Basicamente, se você for fazer a regularização de um empreendimento por meio do DAIA corretivo, será obrigatório algo que é extremamente questionável, que
que é aceitar o pagamento da multa. Você se lembra que eu disse que o DAE corretivo surge de uma fiscalização ambiental? Pois bem, por uma questão óbvia, até por previsão legal, quando houver a suspensão das atividades, virá junto também a necessariamente um auto de infração. E esse auto de infração que vem junto desse contexto, ele carrega não só a suspensão, como quase sempre também uma multa. Essa multa pecuniária vai ser estipulada em UFENG e vai determinar que o empreendimento pague um valor X ou Y para o órgão ambiental em função da infração que ocorreu. Ocorre que a pessoa, muito provavelmente, vai questionar essa infração ambiental, como grande parte dos casos a gente tem visto, até porque existem muitos excessos por parte do órgão ambiental. E o mais questionável em relação ao Instituto do DAE Corretivo diz respeito a uma certa obrigatoriedade de aceitar a situação, seja por meio do pagamento da multa, seja por meio da desistência do recurso, seja por meio do depósito dos valores a título de caução, para que a multa seja julgada e posteriormente os valores já estejam depositados nos caixas do Estado. Ora, eu acho que esse é um abuso do governo, na medida em que exige-se que a pessoa que está discutindo, e muitas vezes discutindo com a razão, entregue os pontos em relação à discussão. É porque, obviamente, pela demora que se tem ao julgar um tipo de recurso como esse, uma defesa como essa, a gente normalmente entende que o particular, né, aquele que é autuado, ele acaba ficando muito tempo nessa espera. Ele não vai querer esperar isso tudo e às vezes ele vai promover ali um DAE corretivo, ainda que ele tenha razão. Então o que a gente entende é que não se deveria obrigatoriamente colocar um fim no processo administrativo ou pelo menos fazer com que essa pessoa, esse empreendedor, deposite esse dinheiro para o Estado antes de um julgamento justo, porque, de certa forma, o que nós estamos assistindo a título de julgamento de autos de infração nem sempre é correto. Estamos vendo uma situação em que os autos de infração demoram muito para serem julgados e não só demoram muito, como muitas das vezes são julgados sem considerar todos os argumentos que foram colacionados na peça de defesa, na peça do recurso. Então essa é uma realidade. Nem sempre os argumentos eles são verificados, contestados. Os atos administrativos de julgamento de autos de infração são muito questionáveis no estado de Minas Gerais. Tem uma qualidade realmente muito baixa e não refletem as exigências constitucionais relativas aos autos de infração, que deveriam ter um pouco mais de atenção, especialmente com relação aos valores. Ora, quantos de vocês já viram um auto de infração desde pronto poder avaliar, por exemplo, condicionantes? Vários autos de infração, né, na hora de avaliar medidas atenuantes, medidas agravantes, se esquecem de fazê-lo. Então eu observo que algumas medidas atenuantes que poderiam já vir colacionadas e deveriam já vir colacionadas desde o auto de infração são não só olvidadas, esquecidas no auto de infração, como muitas vezes também esquecidas na hora de se fazer a defesa. Por muitas vezes se pede em sede de defesa, se pede na petição da defesa que se aplique uma medida atenuante que foi verificada, né, e que deixou de ser verificada pelo fiscal, mas que foi apresentada na defesa, e o que o órgão público muitas vezes faz é ignorar aquele pedido, sequer mencionando na sua decisão acerca daquele pedido. E esse é um problema que acaba trazendo um ônus enorme para o Estado, porque enquanto nós não verificarmos que o Estado lida com seriedade, contestando os argumentos, analisando os argumentos, promovendo ali realmente a busca pela justiça, realmente vai ser muito complicado que a gente aceite desistir dessas defesas, desistir desses recursos. Pois bem, essa aula ficou um pouco mais longa, mas é porque esse assunto realmente é muito importante e essa reflexão precisa ficar com vocês, para que vocês saibam orientar os seus clientes acerca do DAE corretivo, sabendo que
Em resumo, ele parte de um auto de infração, ele serve para corrigir esse auto de infração e ele exige que você, muitas vezes, abra mão das discussões relativas ao auto de infração e pague a multa, para que você tenha o direito de se regularizar com brevidade.